graça quero ter no coração, tua paz que faz minha alma transbordar de emoção, habita em meu ser. Aleluias. Queridos amados do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, abençoe a sua família. Estamos aqui felizes por mais essa oportunidade que o Senhor nos dá de estarmos em mais uma mensagem e mais uma oração forte da manhã. Queremos pedir a você que se inscreva aqui no canal. Inscreva-se, marque o sininho para você receber as notificações. Peço a você que compartilhe esta oração e esta mensagem com pelo menos 10 pessoas. Ajude a levar a palavra de Deus para corações que precisam ouvir a voz de Deus. Hoje nós vamos falar sobre um assunto muito importante, sobre depressão. Essa tristeza que invade o coração das pessoas, às vezes nem sem razão de existir, mas que trazem uma tristeza tão grande que a pessoa que sofre nem ela mesma sabe explicar o que é que está sentindo. Vamos ver pessoas da Bíblia, personagens da Bíblia que passaram pelo processo de depressão. Eu quero pedir a você também que você deixe nos comentários, aqui no chat ou embaixo dos vídeos, o seu comentário falando a respeito de você, da sua família, pedindo orações, porque nós temos 3 caravanas para Israel. Eu, pastor Chico Chagas, minha esposa, minha neguinha Jossanete, nós vamos 3 vezes a Israel, 2 ainda este ano e 1 no próximo ano, e vamos levar seu nome e o nome da sua família para nossas caravanas orarem por vocês nos lugares mais sagrados do mundo. Tá bom, amados? Eu agradeço, deixo aqui um abraço carinhoso, quero aqui com essa ovelhinha, olha, dar um beijo nessa ovelhinha, simbolizando um beijo no coração dos nossos amados irmãos e amadas irmãs. Vamos entrar na mensagem, porque com certeza Deus vai falar ao seu coração através dessa mensagem. A tristeza muitas vezes é inexplicável. Muitas vezes ela não existe razão de ser. A tristeza muitas vezes traz algo terrível. Mas personagens da Bíblia passaram por isso. No Salmo 18, no versículo 4, o salmista diz: tristeza de morte me cercaram e torrentes de impiedade me assombraram. No Salmo 119, versículo 28, o salmista diz: a minha alma consome-se de tristeza, fortalece-me segundo a tua palavra. O profeta Jeremias, em seu capítulo 8, versículo 18, disse: Oh, se eu pudesse consolar-me na minha tristeza, o meu coração desfalece em mim. Em Provérbios 17, 22 está escrito: o coração alegre é um bom remédio, enquanto a tristeza faz secar os olhos. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumido, estão de tristeza os meus olhos, e a minha alma e o meu ventre choram. Salmo 31, versículo 9. Amados, nós temos um momento de tristeza até do próprio Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, que no Getsêmani, ele chegou a dizer: a minha alma está triste até a morte. Sentir tristeza, passar por esses momentos difíceis, é algo que todo mundo passa na vida. Elias, o profeta Elias, teve medo e fugiu para salvar a sua vida. Em Berseba de Judá, ele deixou o seu servo e entrou no deserto caminhando um dia. Chegou a um pé de zimbro, sentou-se debaixo dele e orou, pedindo a morte. Já tive o bastante, Senhor, tira a minha vida. Não sou melhor do que os meus antepassados. Depois se deitou debaixo daquela árvore e dormiu. Está em 1 Reis 19, 3 a 5. No capítulo anterior, ele tinha enfrentado 450 profetas de Baal e agora teme a ameaça de uma única mulher de Jezabel. Um contraste entre a coragem e o medo. É o contraditório da vida, que muitas vezes muda o nosso pensamento, abala a nossa fé. Mas nessa mensagem de hoje, eu quero, em nome de Jesus Cristo, garantir a você, ao seu coração, que Deus vai estar presente em sua vida para ajudar você a vencer todos os obstáculos, todos os desafios da vida. Em meio à dor, à tristeza, é necessário que o coração mantenha-se firme, que o pensamento esteja firmado no Senhor Jesus Cristo.
Elias, ele deixou o servo, entrou no deserto, um caminho de um dia. Ele estava caminhando, ele estava fugindo. E quando ele foi para a caverna, o Senhor apareceu e disse: o que fazes aqui, Elias? Deus não quer crente nenhum na tristeza, na dor, no sofrimento. Nós precisamos entender que Deus nos quer fazendo parte da luta que Ele nos deu para vencer. Olha só, o Salmo 34:2 diz: minha alma se gloriará no Senhor, ouçam os oprimidos e se alegrem. Salmo 34:4 diz: busquei o Senhor e Ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. No versículo 8 do Salmo 34 diz: provem e vejam como o Senhor é bom, como é feliz o homem que nele se refugia. No versículo 15 do Salmo 34, os olhos do Senhor voltam-se para os justos e os seus ouvidos estão atentos ao grito de socorro. E no versículo 17 do Salmo 34, os justos clamam, o Senhor os ouve e os livra de todas as suas tribulações. Viva a alegria de ter Deus presente na sua vida, mesmo em meio a tantas lutas. Tristeza não paga conta, depressão não paga conta. As pessoas que mais sofrem são aquelas que querem honrar o seu nome, pagar as suas dívidas, cumprir com seus deveres. E é um mundo cheio de caos financeiro, tantos países com dificuldades, a Venezuela, a Argentina, outros países passando por tantas lutas, o Brasil com tanto desemprego, o mundo em guerra, Rússia e Ucrânia, doenças acontecendo agora. Isso que pode se transformar numa pandemia, que é exatamente essa doença do macaco que está chegando aí. O coronavírus voltando, meu Deus, são tantas lutas, mas nós precisamos nos alegrar e sabemos que Deus, o nosso Deus, Ele está no controle de todas as coisas. A sua tristeza ficar na escuridão, no fundo de um quarto escuro, em cima de uma cama, não vai ajudar a resolver nada. Louve e adore, busque a Deus, ouça a palavra do Senhor, medite naquilo que Deus prometeu aos seus, entregue a sua vida ao Senhor. Jesus Cristo diz em Mateus 11:28, vinde a mim, vós que estáis cansados, sobrecarregados, eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para vossas almas, porque o meu jugo é suave e meu fardo é leve. Cure o seu coração pela palavra. Deixa Deus trabalhar no seu coração para libertar você de todas essas angústias, de toda essa dor. A depressão, ela vai ocasionar outras doenças. A tristeza profunda vai roubar de você os novos horizontes que a vida faz descortinar diante de você. E Deus não se alegra com quem vive a depressão e não vive os milagres e maravilhas que Ele tem para fazer em nossas vidas. Escute, minha irmã, meu amado irmão, levante a cabeça, olhe para o alto, de onde virá o seu socorro. O seu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Não adianta você ficar somente se lamentando, como se você fosse a pessoa mais infeliz, mais perseguida, mais triste do mundo. Jesus foi para a cruz para demonstrar o seu amor por nós. E a palavra de Deus diz: se Deus nos deu Jesus Cristo quando éramos ainda pecadores, não nos dará muito mais estando nós com Ele? É claro que se você tem Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, você vai encontrar em Deus a saída para todos os seus problemas. Receba essa palavra no seu coração e alegre o seu coração. E saiba que Deus tem a direção certa para você. Não adianta você buscar ajuda nos livros de autoajuda. Busque ajuda do alto e Deus te dará a vitória. Porque em Deus nós encontramos a saída para todas as dificuldades, a saída para todos os problemas que nos afligem. Nós precisamos dizer: Deus, socorre-me, Senhor. Estende, Pai, a tua mão santa. Depressão ocasionada por separações, por abandono, por perdas de emprego, por não ver saída em canto nenhum,
Deus vai te dar a oportunidade de dar a volta por cima e prosseguir a sua jornada de vida, sendo feliz, alegre na presença do Senhor nosso Deus. Nós vamos agora fazer uma oração. Eu quero pedir a você que está agora comigo aqui, você que está passando por situações difíceis na vida, mesmo que você não esteja passando, mas tem alguém que você conhece que está, vamos orar então por essas pessoas. Nunca devemos orar somente por nós. Devemos orar pelas pessoas, pedir a Deus a solução dos seus problemas e o Senhor nos dará vitória, porque Ele é Deus misericordioso. Então, queridos irmãos, amadas irmãs, orem comigo agora. Chegou a hora do nosso clamor. Chegou a hora da nossa oração. Chegou a hora de falarmos com Deus. Santo Pai, eterno e poderoso Deus, Senhor, nós queremos pedir, Pai querido, Deus amado, que o Senhor traga cada coração, Senhor, que está ouvindo esta mensagem e esta oração. Deus, a alegria de viver. Tu és o único Deus que em pleno deserto alimenta o teu povo, dá de beber ao teu povo, faz o teu povo sentir a tua presença. Pai querido, Deus amado, a tua palavra santa diz que o Senhor é o Deus do escape, é o Deus que mostra a saída. E nós estamos aqui clamando pelos teus filhos e filhas que estão conosco, Deus, ouvindo esta oração agora. Visita, Pai, cada coração triste, cada coração abatido, e enche da tua presença, Deus. Senhor, o teu Espírito Santo é o nosso consolador. Que ele possa consolar todos os corações que estão conosco agora, Pai. Paizinho querido, Deus amado, nós queremos pedir em nome de Jesus Cristo que o Senhor faça raiar um novo sol sobre a vida dos teus filhos e filhas. Que todos, Pai, que estão conosco nesta oração, sintam a tua presença neste momento. Vivam a alegria de sentir que o Senhor está mudando a história, de que o Senhor vai escrever uma nova história, que um novo céu vai resplandecer sobre suas vidas, que eles serão agraciados com a tua mão poderosa sobre suas vidas, os abençoando, Pai, os fazendo prosperar. Tira teus filhos, Senhor, do meio deste vendaval, aquieta, Senhor, o mar, a tempestade, e dá a teus filhos, Pai, a certeza dos teus cuidados, do teu amor, fazendo raiar o sol sobre suas vidas. Ó Deus, tu és o sol da justiça, e nós louvamos o teu nome e agradecemos, Pai. Abençoa a todos, Paizinho, em nome de Jesus, amém. Amém, queridos e amados, até daqui a pouquinho no culto do lar. O culto do lar que vamos fazer para louvar, cultuar e agradecer a Deus. Beijo no coração, inscreva-se no canal e compartilhe esta mensagem, porque Deus é Deus. Fiquem na paz. É tempo de amar, é tempo de vencer. Deus tem maravilhas para fazer na tua vida.